E aí, Baiano, beleza? Tranquilidade total, Ranquinho. E você, cara? Tô de boa, cara. Tô tranquilo, feliz. Empolgação total para mais um episódio de Chavão King. De chavão. De chavando tudo em Xamã King, cara. É isso aí. É, de chavando maconha em Xamã King. Porque você sabe, tem que ter ousadia e alegria. São as duas palavras do sucesso. São as duas palavras do Ranquinho, hein? Ousadia e calor da porra. E aí, como é que foi o seu dia hoje, jogadorzinho? Eu já falei com você hoje, mas vai aparecer pro pessoal que tá assistindo. É, eu sei. Não, foi tudo bem. Meu dia tá uma bosta. Literalmente uma bosta, porque eu tô passando mal do estômago. Você tá cagando o seu cu fora. Praticamente. De uma maneira literal. Muito, muito ruim, cara. Muito ruim mesmo. Mas enfim, eu já tive dias piores, cara. Já tive dias piores. Mas tirando isso, meu dia foi muito bom, cara. Pô, ainda bem que seu dia foi bom, cara. Hoje foi um calor da porra. Já te contei que foi um calor da porra. Cara, tá um calor da porra em todo lugar que você olha, velho. Tá não, um calor da porra. No Canadá não tá um calor da porra. De sua cidade. Ah, não. Lá é frio da porra. Lá é diferente. Lá é um frio da porra. É um frio da porra. Não tem um meio termo nesse mundo agora. Ou é o mais ou é o menos, entendeu? Ou é um calor da porra ou é um frio da porra. Esse bicho vai morrer. Oi. Quando chegar a 10 minutos, você avisa que eu não quero fazer episódio longo, que outro episódio foi polêmico, a gente revelou a verdadeira natureza do Sword Lange. Ah, sim, eu soube que você disse que o Sword Lange era uma vadia ou algo assim. Não, ele era uma puta. Ele era não, ele é ainda, mas... Sword Lange! Não, não faz isso comigo. Ai, caralho. Eu levei um daninho de madrão aqui. Mas eu sei que vocês estão brincando, é o óbvio que todos nós amamos o Pedrinho. Pedrinho de larala. Larala. Tá, chega. Chega mesmo. Já foi muita alegria e ousadia pra um episódio só, hein, cara. Né, velho. Eu agora tô tranquilo, tava jogando Team Fortress, me estressando um pouquinho pra variar, enquanto um pouco antes de você me ligar. Eu tô ligado. Eu te liguei pra te usar de cronômetro, porque ainda tô com o meu perdido. É, tudo bem, cara. Qualquer hora dessas você ainda acha. Enquanto isso, tem cronômetro no meu celular? Tem. Eu comprei essa porqueira justamente foi pra usar, cara. É, você comprou o celular pra usar o cronômetro. É, porque, cara, é tanta função nesse Android que eu comprei agora, cara. Só falta, sei lá, cara, cozinhar pra você. Credo, você usa Android. É, eu uso Android, cara. Tem vergonha de você, não? Não, cara, iOS é que é o cocô da parada, entendeu? Credo. iOS tem que ficar atualizando toda hora. Próxima vez eu chamo o Owen, que ele tem um iPod. Fica incompatível com celulares mais antigos. Você tiver que você não tem nada novo, mano. Você não tem nada novo. Eu não tenho nada novo. Eu no meio do mato tenho um Galaxy S2. Nossa, já tá no S75, o cara tá no S2. Ah, que bom, cara. Pelo menos, já é alguma coisa, pelo menos, tá? Já é uma vitória. Só 50 que, milhões só que eu... em Saci. Pra frente, saci. Tá, tudo bem. E eu tava também fuçando no meu Facebook. Cara, Facebook ultimamente, cara, tem se transformado num poço de. Mas Facebook de é zoeira, um poço, cara. De merda, cara. Ah, você é um poço de zoeira e um poço de merda. Das duas coisas. Ou vem muita merda ou vem muita zoeira. Entendi. É tipo isso, cara. BR é tipo Rei Midas ao contrário. Tudo que ele. Ei, Midas, tu... toca vira ouro, um BR, tudo que ele toca vira merda, vira cocô. É por isso que os BRs eles têm muita aptidão pra engenharia química. Tudo vira bosta. Tudo vira bosta. Não, mas é zoeiro. Só os ruês têm essa habilidade. Só os ruês têm a habilidade de transformar tudo em cocô. Mas vamos combinar que essas pessoas aí também têm a facilidade de transformar tudo em cocô. Ah, mas eu já te contei, eu vou contar aqui pro pessoal que eu fui comprar um negocinho na banca de jornal e os caras viraram a banca de ponta cabeça, cara. Olha só, esse daí levou a ousadia, a palavra... Levou a ousadia a um nível jamais antes disso. Eu não posso passar por aqui porque ainda não tenho item, então vou para cá. Pro nível completamente surreal da parada, não basta roubar o empreendimento do cara. Né, tem que virar o bagulho de ponta cabeça. É, digamos que a vida dele deu uma virada depois disso. Ah, engraçado, hein?
contador de piadas engraçadas do Kadozen? 1. Né? Rankino 0. Rankino... A vontade de morrer do Rankino 1. Kadozen 666. Claro, the number of the beast. É the number of cocada. Cara, não, cocada, o número da cocada é 1, cara. Porque cocada vem. Cocada primeiro... é. Nossa, cocada vem em primeiro lugar na religião baiana. Primeiro lugar na escala de importância das coisas do mundo, cara. Vem cocada, vem em primeiro lugar. Certo? But of course, esse bichão pé no saco. Daqui a alguns anos, cara, alguns milênios, milhares, milhões de anos, o universo vai se transformar numa grande cocada. É, o universo vai virar uma cocada gigante. Exatamente, e todos nós faremos parte dessa grande cocada. Seremos cocadas. Exatamente, cara. Está certo. Praticamente, cara, ou é ou foi ou será. Cocada, o filme. Tem que falar da história da cocada, mano, porque é isso aí. A cocada... Certo, o Chav... eu acho pelos poucos episódios de Chavão King que eu assisti, porque eu não assisti todos, eu admito aqui, ele é um Metroidvania bem frenético comparado com o outro. É um Metroidvania difícil pra porra, você leva dano por tudo aqui, é uma bosta. E você tá exatamente em que parte do jogo? Eu estou numa fase super divertida e frenética, uma fase de água. Fase de água. Cara, por que todos os jogos clássicos ou esses jogos de estilo mais clássico tem a habilidade, a capacidade de transformar as fases aquáticas num terror psicológico, cara? Mas é um terror psicológico, qualquer coisa azul pulsando na sua tela. Quantos minutos? Já estamos em quase 7. É, tudo bem então, vou fazer um episodinho curto dessa vez. Então você já irá encerrar? Não, pô, que isso. Vamos até 10, pô, vamos até 10, coragem. Vamos até 10, coragem, vamos dar trabalho com coragem, animação, cocada e eu vou espirrar. Atim. Caraca, velho, chega meu headphone quase saiu da cabeça. Tamanha foi a pungência, tá ligado? Tamanha foi a força. E violência desse espirro. Jogos clássicos têm a habilidade de transformar nossa vida num inferno. Grande pedaço de matéria grande fecal. Grande pedaço, cara, de cocada fecal. Vídeo caso mais clássico do Templo da Água, do Zelda Ocarina of Time, que as pessoas sempre dizem. Não é o meu caso, que eu nunca zerei Ocarina of Time. Noob! Eu nunca parei pra jogar o Zelda de 64. Assim. Porra, cara. Parar pra focar. Aquele jogo é uma merda, é overused pra caralho. Mas eu pretendo finalizar ele algum dia. Ah, não faz isso não, não perde tempo não, joga outro jogo, cara. Vai, zera Bind of Isaac de novo, você tem que fazer Golden God pra chegar na cara do Carlão, velho. Jebid, Bind of Isaac. É né, Jebid, Binding of Isaac. Seu gordo. Não querendo fazer spam, mas já fazendo. Não, spamando mesmo nessa porra. Quero que as vadias enlouqueça. E nesse exato momento as pessoas devem estar me ouvindo mastigar, porque eu estou comendo melão. Mastigar não, ruminar, né, ô vaca do caralho. Sua vaca, garoto. Me respeite, rapaz, eu tô comendo de boca fechada. Porra, imagine se tivesse de boca aberta. Ah, cara, eu tenho uns probleminhas pra poder comer por causa de respiração e tal. Não cabe aqui explicar, entendeu? Entendi, não cabe aqui explicar, mas já explicando. Cadoz tem problema, né? Até pra andar, velho. Puta que pariu, você tem problema em tudo, cara. Só hoje, cara, que eu fui pro evento de anime que teve aqui em Fortaleza no domingo. E eu só fiquei em pé, cara. Eu não sentei um segundo, fiquei horas e horas e horas e horas e horas de pé. Entendi. E aí eu tive que sofrer os resquícios da ressaca. Da parada, né? Porque praticamente não tô fazendo exercício físico agora. Não, só tá andando 50 km pra ir na faculdade todo santo dia. Não tô fazendo exercício. Não, cara, eu vou de jegue. Eu vou de jegue pra faculdade. De jegoso, hein? Aí, ó. Não começa, filho da puta. Jegoso em gamer. Começa não, desgraçado. Ah, vai, xenófobo do caramba. Ah, não, pô, você que começou de já, quantos minutos? Chegando a marca de 10 minutos. Kiralha é um boss agora. Vou ter que matar agora que já apareceu no vídeo. Agora vai, mano, agora até o fim. Não, até o começo.
Você entendeu o que eu quis dizer. Agora, mata esse puto logo pra acabar o vídeo, senão ultrapassar... Ô, caralho, pulei. Mal você grava, já vai querer ultrapassar o limite de tempo da Elite no... Não, pelo amor de Deus. Que vídeo de retorno? Já fiz umas 4 vídeos já, mano. Olé. Já faz quanto tempo que você não posta? Eu não sei. Uma semana, só animal! Eu tô perdido no tempo e espaço, cara. Não, você é gay. É só isso. Tempos, eu estou uma hora atrás. Eu estou uma hora no passado. Isso não é desculpa? Oh, shit. Claro que é. Não. Você tem todos os motivos do mundo pra estar perdido no tempo e espaço. Você está uma hora atrás em relação ao horário de Brasília. Não. É o horário... Ai, caralho, eu tô tomando no cu aqui com esse boss, moleque. Usa poção. Ah, vá. Comprei 50 mil. Pra não ter desculpa. É! Pô, geralmente então... os jogos colocam o limite de poção em 99, hein, cara. Não, mas eu sou 50 mil porque eu sou especial. Ai, caralho. Nossa, porra, me acerta ainda. Descreva a minha sua situação nesse exato momento. Ah! Pronto, eu descrevi. Parece muito bom. Parece muito bom. Ah, eu vou voar. Vem que eu vou te passar, Salvador. Ui. Como entendedores vão entender a referência. Duvido que entendam. Duvido enfim. Que entendam. Toma! Que dela! Vai morrer! Não morreu. Ê! Pulei. Vai morrer! Não, não tem o Fukurukuku. Matei. Boa! Eu ganhei, toma xamã, foda-se. Fala lá, ele vai falar comigo, ganha alma. Faz isso, explica pra eles, explica pros. Não! Vai fuder! And no fuck was given that. Ah, eu ganhei um bagulho que delisa, tipo, avoid the effect of poison. Afeta os efeitos de veneno. Exatamente. Então pronto. Quantos minutos aí, viado? 12. 12? Uhum. Então diga tchau. Então é isso aí, galera. Um abraço a todos e até a próxima. Abra beijo na mãe de vocês aí, aquela gostosa. Brincadeira. Mãe do Pedro, você é demais. Demais.